precisando de um help aqui. Sim, senhor. Onde então, fica? É... Experimenta ficar aqui. Lembra que ela é amarelo, tá? Tá. Eu sou amarelo. Paty, Lu, ali. Só que faz um V. Aí. Vou experimentar isso e depois a gente vai fazer o inverso. Paty. Puxa um V aqui, ó. Socorro. Bem fechadinho. Fecha aqui. Como é que é? Eu aí. Cadê? Então, aí eu vou investir.